Abençoado seja para sempre o seu nome, o seu glorioso nome. Escreveu com a sua mão, Zahor Etiom HaShabat, Lekadixo. Lembra-te do dia de Shabbat para santificá-lo. É o que eu desejo a todo o povo da espalhado pela face da terra: Shabbat Shalom. Vehrag Matsot Samear, e feliz festa das Matsot. Que o Eterno te abençoe a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Desde ontem à noite, após o pôr do sol, nós adentramos ao que chamamos em hebraico de Chivi Pessar ou seja o sétimo dia de pesar o sétimo e último dia são sete dias a festa de pesar matzot e adentramos no, no, no início do shabat ontem ao pôr do sol o último dia então hoje após o shabat após o pôr do sol finaliza assim o período de você consumir as matzot então, depois do Shabbat, quando você finalizar, que você celebrar a lá, encerrando o dia de Shabbat, você já poderá, a partir daí, consumir massas fermentadas. Você já vai poder trazer para sua casa massas com fermento e o próprio fermento também, tá? Hoje é um dia muito especial porque é, sempre se lembra o momento que o mar foi aberto. O mar se abriu diante de milhões e milhões de pessoas, diante dos seus olhos, eles passaram em seco e depois fechou sobre o faraó e os seus exércitos. Isso aconteceu exatamente no Chivi pesar no sétimo dia, depois que eles haviam celebrado Pesar ainda quando estavam no Egito. É interessante, pois o número 7 simboliza a plenitude. O número 7, Sheva simboliza a plenitude. Sete tem tudo a ver com algo pleno, com um ciclo pleno. E de fato foi justamente neste dia que plenamente eles foram libertos do Egito, porque a partir desse momento que eles atravessaram o mar, os egípcios não mais os perseguiram. Então foi o último momento da a última tentativa dos egípcios de os capturarem, de os trazerem de volta. Então quando eles passaram por aquele mar, eles de fato atravessaram é, de um extremo ao outro, da escravidão à liberdade. Após eles atravessarem o mar, ali acabou toda e qualquer possibilidade de serem capturados pelo exército do faraó. Segundo os sábios, o único que ficou vivo da parte dos egípcios nesse nessa história foi o próprio faraó para testemunhar o que aconteceu. Bom, Ontem à noite nós tivemos um estudo, eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que vocês tenham aproveitado, eu espero que vocês tenham aprendido. Um estudo totalmente voltado para o contexto histórico é, sobre o período da morte de Yeshua. Muito importante para entender algo que eu falei ontem e... Alguma pessoa no, no, no chat não entendeu direito o que eu falei. Quando eu disse que Yeshua não deveria morrer. Quando eu disse isso, gente, eu, eu estou falando de acordo com a justiça humana. O que eu disse foi: é, o que é que ele fez para merecer a morte? Qualquer, em qualquer época da humanidade, nenhum tribunal. Humano teria condenado ele à morte? Por quê? Porque ele não fez absolutamente nada para ser condenado ao grau máximo de condenação, que é a morte, nem para com os romanos e nem para com o seu próprio povo. Então, não havia ali é, é, razão alguma, lógica alguma humana para executá-lo, para condená-lo à morte. É, isso é óbvio, é óbvio claro, é latente, então é, alguém entendeu que eu disse que não era para ele morrer, é claro que era para ele morrer, e ele já vinha dizendo isso e preparando os seus discípulos que não aceitavam aquilo, porque realmente era uma coisa que ninguém, que, quando você convive com alguém, que você ama alguém, ninguém quer aceitar que ele tem que morrer, mas por que, que ele tem que morrer? Os talmidinhos, os, os, tal Midim, os discípulos, não entendia, inclusive um deles, o Shimon Kepha, disse para ele que não permitiria isso. E Yeshua, ele, ele repreende naquele momento Satan. Porque ali foi uma forma de tentação para ver se ele é, se chegava uma dúvida nele, será realmente que eu tenho que morrer? Então ele o tempo inteiro ele tinha certeza que ele tinha que morrer. E tudo foi preparado pelo Eterno. O que eu quero dizer é: tanto o seu nascimento como a sua morte, tudo foi preparado pelo Eterno. Tudo. As peças todas foram movidas pelo Eterno. Então, quando a gente observa a morte de Yeshua, de acordo com a ótica humana, seria impossível ter acontecido. Pela lógica humana, não. Ele não matou ninguém. Ele não, ele não, ele não roubou. Até o crime de roubar, o, o crime roubar não é, não dá pena de morte, mas ele não matou ninguém, ele não blasfemou, ele não, ele não blasfemou contra o Eterno. Ou seja, ele não, ele não é, criou uma revolta contra Roma, nada disso. Então não tinha Mas o Eterno, ele moveu tudo. Eu disse para vocês, um ano antes da morte dele, o Valério Grato morreu, e aí foi colocado um, um homem totalmente despreparado para o cargo. Pilatos, um ano antes da morte dele. Teve a questão dos sacerdotes, que foi totalmente modificado o sistema um sistema de, de milhares de anos foi modificado. E uma família acabou tomando conta por muitas décadas. O esquema que os sacerdotes tinham, tudo isso, os grupos existentes, principalmente os saduceus, que eram contrários à questão de ressurreição, dessa, dessa ideia de ressurreição. Mas existe um texto que explica bem tudo isso, que é exatamente está no último livro dos Ketuvim Natserim, no Sefer Rizayon, no livro de Apocalipse. Yohanan, ele faz a seguinte afirmação. O cordeiro que foi morto, abatido, morto, antes da fundação do... Antes, não é nem na fundação, é antes da fundação do mundo. É, é uma, um, um texto muito estranho e esquisito. Como pode ele ter sido abatido antes da fundação do mundo? Quem lê esse texto e nunca, nunca, jamais leu é, o Talmud Bereshit Rabá, realmente não entende direito o texto e é, faz ideias bem biramolantes sobre isso. Mas quem já estudou o Talmud Bereshit Rabá como eu, é, eu entendo bem, porque é exatamente o que diz. É, as dez coisas que o Eterno criou no crepúsculo, antes do primeiro Shabat. Então, quando você lê esse trecho do Talmud, você associa claramente ao que Yohanan disse. Mas vamos pensar. Se ele foi abatido antes da fundação do mundo, então quem o abateu? Porque existia alguém antes da fundação do mundo? Sim, só o Eterno. O único existente. Antes da fundação do mundo, só o Eterno existia. Então, quem é que poderia ter abatido esse cordeiro? O próprio Eterno. O que significa? Isso é uma figura de linguagem. É Muito é muito interessante, que faz parte do, do estudo chamado Remes, que trata das parábolas. Então é uma forma é, estranha de ensinar que faz o aluno pensar bastante. O que Yohanan quer dizer é que Yeshua, antes de tudo existir, o Eterno já havia, já havia, é organizado a sua morte, a sua morte já estava organizada, então estava na mão do eterno. Tudo aconteceu por ele. Ele fez isso, ele fez acontecer, ele trouxe essa expiação ao mundo. Então, quando algumas pessoas dizem que o eterno não aceita sacrifício humano. Tá certo, ele não aceita sacrifício humano, mas você tem que entender, não, os seres humanos não fizeram sacrifício, não pegaram ele, colocaram no, no altar, no altar do juízo, e colocaram a mão na cabeça dele, e o degolaram, e pegaram o sangue numa bacia. Tudo isso aconteceu de forma metafórica, mas foi o próprio Eterno que fez, o próprio Eterno que organizou tudo. Volto a afirmar. Pela lógica humana, ele jamais seria executado. Ele não deveria ser executado. Ele não cometeu crime algum. Ele era totalmente inocente. Ele não cometeu nenhum crime, nenhuma falha. Ele passou por todos, todas as pessoas envolvidas. Pela mão de todas as pessoas. Pelos sacerdotes. Pelo sumo sacerdote. Ele passou pela mão de Pilatos. Ele passou pela mão de. Ordos, é, Herodes, e todos foram unânimes, não tem crime algum, que crime ele cometeu, entenderam? Mas o Eterno fez tudo acontecer, e como eu disse ontem à noite, os principais, os principais, os principais dos sacerdotes, que era a família de Hanã, foram, os, vamos colocar assim, no mais alto nível de responsabilidade. Sem eles, não haveria os, o, a execução de Yeshua, não haveria. Apesar deles, deles serem desonestos, apesar deles serem corruptos, apesar deles não. Não gostarem jamais do que, do que aquele rabino da, da Galileia estava fazendo com o negócio, os negócios deles, mas foi assim que as peças se encaixaram. Então, se você imaginar que fosse um, um sumo sacerdote, é, ligado ao Eterno. Que praticasse as coisas de forma correta, sinceramente, ele não seria executado. Entenderam? Porque um sumo um, um sacerdote, um sumo sacerdote que age de forma correta, ele não teria, ele não, ele não iria ver nada de errado nesse homem. Qual o motivo dele incitar o povo para pedir a morte dele? Faria, faria o contrário, né? Muito bem, eu espero que. É, eu tenha deixado claro esse assunto, para não ter nenhum tipo de problema. Bom, gente, vamos, vamos adentrar no nosso, nosso tema dessa manhã. Vamos adentrar aqui ao tema dessa manhã. Deixa eu modificar aqui a tela, viu? Só um segundinho aqui. Agora sim, pronto. Vamos adentrar ao nosso tema dessa manhã, que também será o tema da tarde. O que eu peço a todos vocês nesse instante é que abram o coração para ouvir a voz do eterno. Abra o seu coração, deixe o eterno falar contigo. O que adentraremos a um tema muitíssimo importante. Eu gosto sempre, no período de peça de trazer estudos relacionados é, a esse momento, que é um momento é, muito complexo, muito difícil. Muito difícil de ter sido narrado, de ter sido contado, principalmente pelos seguidores de Yeshua. Qual foi o dia da morte de Yeshua? Nós temos quatro pessoas, quatro homens que relataram. Quatro homens que relataram esse momento. Nós temos dois discípulos, nós temos duas testemunhas oculares, nós temos dois homens. Participaram, que estiveram diretamente envolvidos, que viram e participaram de tudo que aconteceu. E nós temos também dois outros que não participaram, que não viram, mas que receberam informações de muitas pessoas que viram. Então esses dois que não participaram eles não têm menos importância do que os dois que participaram, porque os dois que não participaram puderam ouvir relatos de mais pessoas. Os que participaram eles não ouviram relato de ninguém. Por quê? Porque eles participaram. Eles vão ouvir relato de quem? Porque se ele participou, ele participou, não precisa ele estar tá perguntando o que mesmo aconteceu. Não, ele participou, ele esteve presente. A vantagem dos que não participaram é essa: é você poder ouvir muitas pessoas, é você poder é, ter muitos pontos de vista e filtrar tudo isso. A vantagem dos que participaram é que eles têm uma visão. Única realmente do que ocorreu, porque eles estavam presentes, eles não estão ouvindo de alguém que estava lá, eles participaram. É um assunto muito difícil, em que nós seremos nessa manhã e na parte da tarde investigadores. Eu quero que todos vocês, a partir de agora, é, deixem de lado um pouco. Tudo o que vocês já ouviram, tudo o que vocês já aprenderam sobre esse tema, tudo o que já contaram para vocês e tudo o que vocês têm como verdade, tá? Sobre isso. Por quê? Será mais fácil vocês absorverem os detalhes quando começar a aparecer, quando começar a, a, a lançar na tela, será mais fácil para você somar e chegar a uma conclusão no final, que pode ser a mesma que você já tinha ou pode ser diferente do que você já tinha. O a real intenção dessa série de estudos não é de em hipótese alguma desdenhar ou falar mal de qualquer Viés religioso que acredita em A, em B ou em C. Também não é o objetivo do, desse estudo que a Teixeira Total está trazendo, em hipótese alguma, é dizer que é dono da verdade e que é isso que aconteceu e não aceita nenhum tipo de contraponto. Nós não fazemos isso, inclusive, com nenhum tipo de estudo que trazemos, tá? todos os estudos que a teixeira Total traz estão abertos à crítica, à discussão, à discussão no sentido é, bom da palavra, né? O que nós não discutimos é sobre a escritura sagrada, o que a escritura ensina. Isso a gente não discute. Mas claro que existem, é, aceitamos toda e qualquer crítica, desde que seja respeitosa. Quando não há respeito, aí a gente já não, já deixa de lado, tá? Mas vamos lá. Então, traremos para vocês todos os quatro expondo os eventos nos mínimos detalhes. Leremos texto a texto. Para no final, na parte da tarde, tentarmos chegar a um denominador comum ou apontar o que de mais provável aconteceu o que de mais provável é exatamente o dia da morte de Yeshua. para saber para é, para você ter uma direção correta sobre sobre o, o qual o dia que realmente ocorreu qual o dia que realmente aconteceu esse a essa execução, essa morte. Primeiro, gente, o mais importante é o que muitas pessoas não, não se atentam, é saber exatamente qual foi o ano. Primeiro passo para descobrir o dia, você precisa primeiro saber o ano, qual foi o ano. Porque se você descobre o ano, você já tem pelo menos uma direção a, a uma, uma direção a seguir você sabe mais ou menos quando foi que aconteceu o o, o, o período em que período realmente o, o, o calendário você tem como como utilizar o calendário de forma segura porque a festa, as festas do calendário do eterno é, é algo muito, é algo móvel. É, por exemplo, Pesach não cai exatamente nos mesmos dias. Não é uma festa fixa num dia fixo. É uma festa que pode acontecer é, é, no Shabat, que pode acontecer no domingo, que pode acontecer na segunda, que pode acontecer na terça. Depende, depende do ano. Então, saber o ano da morte dele é fundamental. Segundo, qual foi o mês? Esse é o mais fácil de todos. Essa resposta aqui é unânime. Essa aqui, a do meio, é a mais fácil. Todo mundo sabe que aconteceu no mês de Nissan, o mês de Aviv, o mês da primavera. Quando, no período, também sabe o período, no período de Pessar. A questão é: no Erevi peça antes do Pessar, no feriado de peça depois de peça ou durante os dias de Pessar, que dia for, o, o, o dia é que é realmente o mais complexo. Vamos começar com o ano. Vamos começar com o ano. Gente, primeira coisa. A primeira coisa que você tem que saber é que o ano do nosso calendário, do calendário gregoriano, o ano foi marcado de forma equivocada, o chamado ano domini. Foi, o, o, o ano... Do nascimento de Yeshua, Foi marcado de forma equivocada. Mas a gente não pode criticar demais quem fez isso, o, o padre que fez isso, porque ele fez isso muito tempo depois de quando aconteceu. Ele não fez isso no quarto século, não. Ele fez isso lá para o quinto, sexto século. Não me lembro agora exatamente, mas foi muito tempo depois. Vocês podem pesquisar quando foi aí no Google. E muito tempo, foi muito tempo depois, então isso já é um grau de, de um grau de dificuldade muito grande e ele infelizmente cometeu alguns equívocos e um deles é marcar o ano do nascimento como ano zero não existe ano zero em nenhum calendário nem existe ano zero nem mês zero nem dia, nem dia zero qual o mês zero? Não existe. Qual o, meio, qual o ano zero? Não existe. Qual o dia zero? Não existe. Qualquer calendário inicia-se no número um. O número um é o número de partida. Então ele já começa errado, é, marcando o, o ano do nascimento como ano zero. Isso é uma aberração. Isso é o que dá. É quem não é especialista na área querer fazer as coisas. outro, outro detalhe importante. É que ele se equivocou é, na marcação desse ano zero e ele simplesmente, simplesmente marcou esse ano zero é, com um atraso de mais ou menos, mais ou menos seis anos quase sete, seis anos e meio, mais ou menos. Então, o ano que vocês veem. Quando, você, quando se fala do ano 33, por exemplo, esse ano 33 da Era Comum, com certeza não foi o ano da morte de Yeshua. Por quê? Porque você tem seis anos de atraso. Então você tem que retroceder seis anos, que dá o ano 27. E eu vou mostrar para vocês sobre vários aspectos agora, inclusive arqueológicos, trarei para vocês um vídeo também, um vídeo curto de um arqueólogo amigo meu que vai dar uma informação que eu quero que vocês fiquem é, atentos. mas antes eu quero mostrar para vocês várias é, várias situações que eu julgo ser é, provas que apontam claramente para o ano 27 da Era Comum como o ano correto da morte de Jehua. Lembrem-se que foi no ano 26 da Era Comum que Pilatos, que Pilatos, é, foi colocado como prefeito da Judéia exatamente um ano antes. E ele foi colocado como prefeito da Judéia porque o Valérius Gratos morreu exatamente no ano 26. Ele podia ter morrido no ano 28, né? Mas no ano 26. Coisas do eterno. Mexendo os pauzinhos, né? O filho do imperador Tibérios morreu no ano 23, quatro anos antes. Vimos isso ontem à noite. Isso desencadeou no obscuro Tibérios um descontrole e um desdém com todo o seu império, como se nunca viu em nenhum outro imperador romano. Ele simplesmente não ligava para mais nada. Tanto que colocou uma pessoa completamente despreparada na Judéia. Tudo isso plano do Eterno. Agora, eu vou mostrar para vocês no calendário. Olha aqui. No calendário. Não sei se vocês estão enxergando bem aí na tela. No calendário. E esse calendário nós temos gratuito, tá, gente? No nosso canal pode procurar, tá? Está lá, é simplesmente maravilhoso. Bom, no calendário o ano 27 é exatamente o ano hebraico 3787. Se vocês observarem, esse ano 3787 é exatamente o ano da Shemitah. Olha que interessante. O que é Shemitah? A palavra Shemitah significa em hebraico redenção. O ano da redenção. O ano da redenção de quê? Da terra. Então, seis anos você. Cultivava a terra e no sétimo ano a terra tinha redenção, a terra tinha um descanso. Shabat em hebraico é descanso, mas Shemitah quer dizer redenção. Então, mas é o descanso da terra que é algo que o Eterno instituiu no livro de Vaikra, que o povo de Israel por 70 vezes descumpriu quando tomou posse da terra no ano 2000. 488 A partir daí eles descumpriram 70 vezes a Shemitah, então 70 vezes 7 dá 490. Daí que vem aquela expressão de Yeshua que você deve perdoar uma pessoa 70 vezes 7. Isso é muito interessante, porque foi o um limite que o Eterno chegou com o povo de Israel para enviá-los para o exílio. E o que é que o Eterno disse através da boca do profeta Irmeiarro, Jeremias. Vocês ficarão no exílio por 70 anos, porque foram 70 chemitotes da terra que vocês não guardaram. Então, a terra terá que, que, que ter o seu, o seu descanso. E eu cobrarei agora, ela passará 70 anos descansando, porque foram roubados dela 70 chemitotes. Isso é muito interessante. Bom, mais interessante é que esse ano é exatamente o ano de Shemitah, gente. Incrível isso. O ano da redenção. E vocês não sabem, vocês não vão imaginar o que vai acontecer no ano 28, que é exatamente o próximo ano, o próximo ano após, após, após a morte de Yeshua, o ano 28, que é o ano 3.788. O ano inicia-se exatamente no sétimo mês, ao se tocar o chofar, e no décimo dia do mês se toca novamente o chofar, anunciando, anunciando o ano da redenção. E, foi e aconteceu isso no ano 3788, um ano depois, que é o Yovel Velho, Jubileu. Um ano depois, sete Shemitot. É incrível como essa Shemitá aqui, da morte de Jua não é a primeira Shemitá de um conjunto de sete. Então, são, são sete. No sétimo ano tem o descanso da Terra. Aí depois, novamente, seis anos usa a Terra, no sétimo descansa de novo. E, e assim sucessivamente. Até chegar no sétimo no sétimo descanso da Terra. Sete vezes sete dá quarenta e nove. O que é que acontece no ano posterior? Como ensina o livro de Vaikrar? Quando iniciar o ano e chegar o décimo dia desse mês, toca-se o shofar e anuncia o Yovel. E aí você tem mais um descanso da Terra, um colado com o outro. Então passa a Terra dois anos descansando: o ano da Shemitá, onde não se produz, onde não se planta, e o ano do Yovel onde não se produz também não se planta e todas as propriedades que foram porventura vendidas ou tomadas por dívidas ou passadas para outras famílias voltam para as famílias anteriores, voltam para as famílias originais. Os escravos são libertados, os escravos são tornam-se livres. Mesmo que ainda faltem cinco, seis anos para terminarem o período de escravidão. São livres. Então, é muito interessante porque o ano 3787 é o, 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 o ciclo que se fecha de sete Shemitot, sete. Vou mostrar para vocês agora. Vou mostrar para vocês nesse momento. Então... No ano 2488. Olha que interessante. O ano 2488. Esse ano aqui, contando a partir de Adão, é o ano que o povo estava diante do Sinai e recebeu as tábuas da Torá. Então nós estamos hoje no Xixá e Amim lá Homer, no dia 6 do Homer. Né? dia 6 do homem hoje a, ao pôr do sol quando chegar o pôr do sol adentraremos ao sétimo dia e a primeira semana faltam 44 dias para celebrarmos este momento aqui e prestem bem atenção que eu vou falar para vocês agora estamos no ano 5781 menos mil 448 menos. Escola. Lembra os tempos de escola? Aqui não pode subtrair. Eu coloco um aqui em cima, um pontinho aqui, né? 11 menos 8, 3. Se eu usei um pontinho aqui em cima, eu tenho que pagar aqui embaixo. <laughs> 8 menos 5, 3. 7 menos 4, 3. 5 menos 2 três, olha que interessante gente, eu não sei o que é que vai acontecer, não sei, sei que estamos vivendo momentos dificílimos, sei que estamos vivendo momentos que a humanidade não esperava vivenciar nesses últimos, nesses últimos, desde o ano passado, né? neste ano é um ano mais ou menos, né? fez, já fez um ano Fez um ano por agora, estamos vivenciando momentos, o mundo não sabe o que fazer mais, né? Estamos... Mas observe só, daqui a 44 dias, exatamente daqui a 44 dias, se completará 3.333 anos que o Eterno falou lá no Monte Sinai, a a, seret a Devarim as dez das palavras abençoadas. Palavras essas que nunca, nunca saem e nunca sairão de moda. Que nunca deixarão de existir. Que nunca deixarão de serem aplicadas. Que nunca perderão o seu valor, porque são eternas. Depois ele, eles, ele as escreveu na sua mão. 10 palavras, 620 letras. 3.333 anos. Isso é simplesmente incrível. Algo, algo, será que algo. Será que vai ser algo diferente? Bom. O que será que vai acontecer? É um, um número interessante. Então, o Sinai 2448, mais 40 anos, que foi o tempo que o povo passou no deserto, nós temos o ano 2488, que foi exatamente o ano que o povo de Israel tomou posse da terra. O Eterno disse em Vai que quando eles tomassem posse da terra, eles deveriam começar a contar os anos da terra. Quando chegassem no sétimo ano, após tomar posse, tinha que fazer a terra descansar. Então nós temos o seguinte: a primeira Shemitá deveria ter acontecido, aconteceu, se o povo guardou ou não, não importa, mas que deveria ter acontecido no ano 2495, 2502, 2509 e por aí vai, até chegar no set, na sétima Shemitot. Na sétima Shemitot, o que é que você faz? Você guarda a sétima Shemitot, e no próximo ano, no yovel, no décimo dia que é o yom ha'kipurim, o dia das expiações do sétimo mês, toca-se o chofar de forma diferente, anunciando o primeiro yovel, primeiro jubileu, que é um conjunto de sete descansos da terra. Então nós temos aqui os conjuntos de vários descansos da terra seguidos. Primeiro, segundo, terceiro, o quarto, quinto, sexto, olha o sétimo e por aí vai, gente. Até chegar, olha só onde vamos chegar da época de Yeshua, Chegamos na é o ano, o ano da execução de Yeshua, 3737. Não, não, perdão, não é aqui não. É aqui, agora, agora sim. 3.787. Esse é o 25o Iuva. 3.787. Na segunda Shemitá, no segundo conjunto de Shemitá, dois anos depois nasce Yeshua. Na sexta Shemitá, na sexta Shemitá, quatro anos antes, é o início do ministério de Yeshua, quatro anos depois, perdão, no ano 3784. E quando se finda, quando se completa a última chemitá desse grupo, que coisa incrível! Foi exatamente a morte dele. A morte e a ressurreição estão incluídas na sétima chemitá desse grupo. E um ano depois, nós temos o vigésimo sexto jubileu, o jubileu sempre um ano após completar o ciclo da Shemitah, 3788, que é o ano 28, o ano da morte, o ano 20, fazendo a conexão com o calendário gregoriano. Gente, eu não tenho dúvida nenhuma disso, tá? Eu não tenho dúvida nenhuma. Eu eu não tenho dúvida. Prestem bem atenção. O número 26 é tão significativo que é exatamente, gente, o nome do Eterno. O nome do Eterno é exatamente o número 26. Se você tem dúvida, eu vou colocar para você aqui e com todo prazer te explicar. Abençoado seja para sempre o seu nome, o seu glorioso nome. Yud Revav Re, 10 do Iuda, a décima letra do Aleph Bet, 5 do Re, a quinta letra do Aleph Bet, Então eu tenho 10 mais 5, 15. Vai a sexta letra do alefbet, seis. B, 6. 15 mais 6, 21. Um. O Re, já falei, é a quinta letra 5. 21 um mais 5, 26. É o nome do Eterno. Se você me disser que isso, tudo isso é coincidência, tudo bem, não tem problema, tá bom? Se você não acreditar em nada disso que eu falei, porque se a gente partir do seguinte princípio, que eu falei ontem à noite. A morte de Yeshua não teria razão nenhuma para acontecer aos olhos humanos, nenhuma. Ele não cometeu crime nenhum. Isso quer dizer que tudo foi feito pela vontade, pela obra do Eterno. Então, é tanto que aconteceu nos momentos certos dos calen do calendário do Eterno que aconteceu no momento certo. Ele não faz nada fora, ele não dá nenhum ponto fora da curva, ele não escreve torto. É certo por linhas tortas, não. Ele escreve certo por linha certa, tudo certo. Nós é que temos a visão meia embaçada. Enxergamos torto, enxergamos errado. Ele faz tudo certo, gente. Yeshua teria, se é nesse período, não poderia morrer num ano diferente que não fosse esse. Tinha que ser nesse ano. Não poderia ser um ano antes, não. Tinha que ser na Shemitah, na redenção, no ano da redenção. E não só o ano da redenção. É o ano da redenção que fecha um ciclo. Um ciclo de Shemitot. Um ciclo de Shemitot incrível. São sete Shemitot. Então vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês já trouxe aqui as explicações de acordo já trouxe aqui as explicações de acordo de acordo com é, o contexto bíblico da Shemitah e do Yová já trouxe para vocês a explicação da contagem equivocada do ano domínio o padre tinha uma boa intenção de marcar o nascimento. Não estou não tô, não tô desmerecendo aqui ele, não estou falando mal dele. Ele só cometeu o erro de contar errado, só isso. Agora, os arqueólogos, arqueólogos renomados, muitos foram contratados pela própria pela própria Igreja Católica. Nos sítios arqueológicos mais importantes na Galileia, no que se refere à vida de Yeshua, existe um circo, círculo arqueológico. Um sítio, perdão, um sítio arqueológico que eu particularmente amo. Não, não. Gente, é maravilhoso aquele, aquele lugar, tá? O lugar que envolve... Kefar Nahum... Cafar E... As cercanias de Kefar Nahum... Kefar... Vilarejo... Nahum... Nahum é o profeta... Não tem o profeta Nahum? Nahum? Ele nasceu lá, entendeu? As margens do Kinneret... Esse é um... Essa é a cidade mais citada... Mais citada da Galileia por Yosef Bematitial, Flávio José. Ligada a cidade mais citada, ligada à vida de Yeshua. O, a cidade de Kefarnahum. Olha só. Mais ou menos uns 3 a 4 quilômetros de Kefar. 3 km, mais ou menos, de Kefar nós temos um uma localidade chamada em hebraico em em Sheva, em hebraico em Sheva, que significa sete fontes. O Kineret, o Mar da Galileia, que é um lago de águas doces, que está a mais ou menos 210, 212, depende da época do ano, depende das chuvas. 210, 212 abaixo do nível do mar. Então você conclui, se você nunca ouviu de, sobre isso, você conclui que não é um, um mar. Não, gente, não, não é mar de águas salgadas. Teve um casal que eu levei certa vez para Israel e eles só acreditaram que o mar da Galileia não era mar quando eles viram porque eles viram todo o entorno você já viu algum mar algum oceano você consegue ver todo o entorno ou seja todas as bordas todas as margens não impossível porque o mar o mar ele é, ele não, ele, é, é, ele tem a margenzinha que você vê mas você não vê as outras não é, é infinito é para dentro entendeu ele viu todo o contorno. Mesmo assim, ainda ele disse, eu quero colocar água na boca. Quando ele colocou água na boca, que ele viu que era doce, ele disse, agora eu acredito, realmente não é um mar. Quando, a, quando o, o, o hebraico fala mar, isso pode ser mar, o oceano pode ser um lago, uma lagoa, um rio, entendeu, gente? O kineret, ele são águas que vêm do Iarden, do Jordão. O Jordão são águas que vêm do degelo do Monte Hermon, tudo criado pelo Eterno, maravilhoso, é lindo demais. Então, as águas que vêm do Hermon, presta atenção, as águas do Jordão são extremamente geladas. Mas por que, que as águas do rio Jordão são geladas? Muito simples: porque elas, elas vêm do degelo do Monte Hermon, que no inverno fica congelado. E durante a primavera começa a degelar, começa a, a derreter o gelo e, e cai numa velocidade muito grande, porque o Monte Hermon é o ponto mais alto de Israel e vem numa velocidade de cima. Daí vem o nome Iarden, que vem da palavra Iered, que é desce, aquele que vem do alto, aquele que desce. Forma-se o Rio Jordão, que de acordo com a geografia de Israel, que é mais ou menos assim, ele vai descendo em direção ao sul em grande velocidade e muitos afluentes vão, muitas fontes de água vão se juntando a ele e ele vai levando vida por onde vai passando até parar no ponto mais baixo do planeta Terra que é o, o lugar onde chamamos de Iam Hamelar, Mar do Sal, ou você conhece como Mar Morto, que também não é mar, Está a 432 metros abaixo do nível do mar. É um lago, só que é um lago de água salgada, mais salgada do que qualquer parte do oceano. Bom, isso vai ficar para o estudo de Sedom vem a morar, e Gomorra. Por que, que é tão salgado assim? Mas vamos lá. O Kneret, o Mar da Galileia. Que recebeu as águas do Jordão extremamente geladas, é muito gelada é muito frio. Mas no, no oeste, no oeste do Kinneret, existe uma cidade que eu falei ontem à noite, chamada Tiberia. Tiberias, a cidade que. É, Hordos Antipatros, é, Herodes o Grande. Herodes Antipas, Herodes Antipas, não o grande, Herodes Antipas, fundou. Em homenagem ao imperador Tibério. Para puxar o saco. Bom, Tibério. <laughs> deu a mínima. Bom. Existem. Existe. Até os dias de hoje, faço questão de levar as pessoas para verem. Até hoje brota do solo uma água extremamente quente. Que na dentro do solo ela possui 60 graus. 60 graus Celsius de temperatura. Extremamente quente. E aí está visível para todos lá dentro do parque arqueológico. A água sai e você pode tocar na água. Você vê como é quente. Né? A água sai e, e, e vai passando pelo, pelo, pelo parque. E você, você vai vendo a, a quentura. E, e o, o vapor que sobe da terra. Eles colocaram uns dutos como um duto de ventilação, né? E aí sobe aquele vapor, você consegue ver o vapor da quentura da água que brota do solo, até o dia de hoje. Essa água ela se divide em sete braços, em sete afluentes, e todos eles desaguam no Kinneret, especialmente no lugar que se chama, por isso se chama Encheva, sete fontes. Esse local nunca houve uma cidade. Até porque não, não havia condições de se construir nada ali. Existia a cidade de Kefarna. Depois, próximo a Tivéria, a cidade de Migdal, ou Magdala, a torre. Da, daí que vem a, a, a Miriam, a Magdalite, a Miriam de Magdala. Maria Madalena. Madalena não é sobrenome, é o nome da cidade de, de onde ela veio. Uma cidade pequenininha, mas que hoje estão é, é, reformulando o sítio arqueológico. Está ficando, tá ficando muito bom. Bom, não havia então cidade em, em Sheva. Só que esse local, por desaguar as fontes de águas termais lá a temperatura da água nesse local ela elevava um pouco isso os peixes os peixes do Kineret adoram isso que peixe ele gosta de uma água um pouco os tipos de peixe que tem no Kineret, eles gostam de águas com um pouco mais de temperatura. Então, os pescadores sabiam muito bem e utilizavam muito este local para fazer pescas. Então, os eventos de pescas que vocês vão ver, especialmente o evento é, pós-ressurreição, aconteceu exatamente nesse local. Como também foi nesse local, afastado da cidade de Kefarnahum que houve a famosa o famoso a famosa entre aspas multiplicação dos pães e peixes foi nesse local Milhares de pessoas se alimentaram com pedaços de cinco pães e dois peixes. A palavra multiplicação não existe no texto. Não, não, o texto não diz que houve multiplicação dos pães. O texto diz que Yeshua abençoou, recitou a bênção dos pães, partiu e deu os pedaços aos seus discípulos que dividiram com todos os grupos e os alimentaram. Ou seja, eles. Se alimentaram com os pedaços dos cinco pães. O grande milagre foi que não acabou. Muito pelo contrário, sobrou 12 cestos cheios de pedaços desses cinco pães. Não é que foram. É, não é que, é que se multiplicou e foram é, 20 mil pães. Não. Cinco pães. Assim como são os cinco rolos da Torá que, são, que alimentam toda a multidão com os pedaços, ou seja, com as porções para a chote, para a chavua, a, a, a porção da semana. Gente, vamos lá. Muito bem. Nesse sítio arqueológico que hoje tem uma igreja católica que lembra é igreja essa que foi construída por ordem da mãe de Constantino, a rainha Helena. No, no quarto século. Então essa igreja foi construída para marcar o local onde aconteceu. E ficou fácil de saber onde foi esse local, pois nesse local havia uma pedra e que a partir de uma determinada época da história. Isso está marcado, gravado nessa pedra. Eles passaram a se reunir ali para fazerem refeições cerimoniais, para marcar aquele grande milagre que eles testemunharam. Incrivelmente, eles passaram a fazer esse tipo de reunião, eles passaram a se reunir nesse local para comer de forma cerimonial. Após a morte de Yeshua. Isso é óbvio. Porque se. O ano que eu vou mostrar para vocês, vocês vão dizer realmente, eu entendi agora. Está gravado o ano, está registrado. O local é um dos poucos locais relacionados à vida de Yeshua que os arqueólogos não têm dúvida alguma, nenhuma. Esse é um dos poucos locais que eles dizem. Não, aqui não tem dúvida. Por quê? Porque a, a, o, o, a quantidade de material arqueológico é muito grande. Eles passaram a se reunir, gente, no ano 28. Olha aí, ó. No ano 28. Impressionante. Foi no ano, foi no ano 350. Que a rainha Helena criou, mandou construir uma igreja em cima desse local, que era na verdade um lugar, um lugar aberto, onde havia uma pedra. E foi justamente nesse local que se sentou Yeshua e repartiu os pães, e todos que estavam ali de frente para o puderam comer. Foi, foi exatamente no período da morte de Yohanan. Eles estavam como ovelhas sem pastor. É uma história muito bonita. Tá. Então, aqui você vê... Está registrado lá pelos arqueólogos. Ano 28. Então, se vocês pensarem bem... Quando as pessoas ouvem... Quando as pessoas veem algo assim... O que é que elas têm que pensar? O que, é que elas têm que raciocinar? Bom, se ele morreu no ano 33... Como é que essas pessoas marcaram lá no ano 28 esse grande milagre e passaram a partir desse ano fazer refeições cerimoniais? Bom, se ele morreu no ano 33, seu ministério durou três anos, então eles deveriam ter feito isso pelo menos no ano 30. Não é verdade? Por que fizeram no ano 28? Outro detalhe é que eles não fariam esse tipo de coisa justamente no momento que aconteceu. Eles, eles, eles fizeram isso porque nós, seres humanos, nós temos a seguinte: isso inclui todos os seres humanos, tá, gente? De todas as épocas. Nós, seres humanos, nós temos a, a, a mania de, de, de dar valor às coisas, de dar valor às pessoas, de homenagear as pessoas após a morte, não é? Sabe por que, que eles fizeram isso no ano 28? Porque é exatamente um ano após a morte de Yeshua. Então, eles começaram a valorizar as coisas que eles vivenciaram. Essas pessoas de Cafarnaum, que muitas foram criticadas por Yeshua, de Betsaida, de Corazim, de Migdal e de outros lugares, de Curse, elas passaram a valorizar mais as coisas, a história de Yeshua, após a morte, isso é normal. É normal até o dia de hoje. As pessoas passam a homenagear, a dar valor às, a, a, às pessoas depois que ele morre. Infelizmente é assim. Infelizmente é assim. Tem pessoa, tem tem certos artistas que fazem mais sucesso pós-morte do que durante a, entendeu? a vida. Yeshua foi assim. Não estou dizendo que ele é um artista, tá, gente? Não, não me entenda mal. Mas ele foi valorizado após a sua morte. Agora eu vou passar para vocês o vídeo é do meu amigo, meu irmão, que eu mando um beijo aqui, um beijo carinhoso no coração dele, é Efraim Ruchansky, uma pessoa que eu conheci há 10 anos atrás. Ele é escritor, arqueólogo e também guia turístico. Por sinal, um dos melhores guias turísticos de Israel. Muito requisitado por muitas muitas é, personalidades, muitos ele já ele já guiou muitos artistas, muitas autoridades é um, é um guia completo porque ele não só tem a, a noção de história mas como ele é arqueólogo é, se você associa você associa o conhecimento histórico do, do conhecimento arqueológico você tem realmente uma visão muito boa das coisas. Ele é um amigo, né? A gente se comunica sempre. É um amigo, um amigo deu de ir na casa dele. É sempre quando eu tenho grupos, eu, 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 eu gosto de levar as pessoas lá na casa e ele abre a casa dele numa boa. A casa dele é, é parece um museu arqueológico com muitas peças. Essas peças que eu tenho aqui foi ele que me deu, tá? peças que eu já mostrei para vocês essa, essa balística romana essa ponta de flecha romana do período dos romanos achados lá em Israel esse essa ponta de lança do período dos cananeus tudo isso ele me presenteou e eu guardo aqui com muito carinho além de muitos livros também é a, a, além de muitos livros e ele Escreveu, como esse aqui, o, o, a leitura interpretada de Deuteronômio. Tem um outro livro dele também, espetacular, que é A Leitura Interpretada do livro de Gênesis. Ele tem a leitura interpretada do livro de Mateus, entre outros livros. É um amigo assim de coração mesmo. Eu gosto muito dele, da família dele. Eu vou colocar um vídeo dele agora, um vídeo de 50 segundos, justamente nesse local, tá? Eu quero que vocês prestem atenção, ele, ele vai ele vai informar a questão desse ano, tá? E eu não tenho dúvida. Eu não tenho dúvida que a morte de Exu acontece exatamente um ano antes do ano 28. Olha aqui, vamos lá. É, a primeira coisa que eu quero chamar a atenção de vocês: Por que, que eu parei aqui, eu dei essa corrida? Que eu não suporto a ideia de não dar explicação aqui. Primeira coisa, nós vemos que no ano 28 da era cristã, esse lugar já foi consagrado. Quer dizer, muitas vezes eu me perguntei: É aqui ou é lá? Aqui nesse lugar, a gente tem prova que 28 é a época de, da encarnação. Gente que viu o um milagre creiam no milagre, outros que não viu o milagre e no milagre, vinham para aqui fazer refeições cerimoniais. Então nós temos certeza, não é no 30 aproximadamente, começo do século, não, aqui é 28. 28. Muito bom, muito bem, obrigado, Efraim Ruxansky, um beijo para você, meu amigo, meu irmão. Esse, esse vídeo foi gravado no ano, é do meu arquivo pessoal, foi gravado no ano. 2012, há nove anos atrás, tá? Gente, então. Vamos lá. Agora, agora sim. Vamos lá. O ano. O ano. para mim, na minha humilde opinião, reunindo todas essas informações, eu posso cravar. Que o ano da morte de Yeshua foi o ano 27 do calendário gregoriano, o ano 3.787 no calendário judaico. O ano 28 é muito interessante porque é o ano 3.788, como vocês viram, e ovel. Oh, Jubileu muito interessante. Muito bem, gente. Já sabemos, pelo menos, temos uma noção de qual ano aconteceu. Temos uma noção de qual ano aconteceu. E com essa noção, saberemos pelo calendário quando Pessar aconteceu. Então, quero mostrar para vocês aqui, só que não é simples, tá? Eu vou mostrar para vocês o calendário, mas não é simples cravar o dia da. Eu, tu, eu quero saber, é o dia da morte. Se eu já sei o dia do ano, se já sabemos que aconteceu no ano 3787, qual mês? Todos os quatro evangelhos afirmam que aconteceu durante. Pessar. Então, Pessar. Sempre acontece no mês de Nisan, que é o mês de Aviv, o mês da primavera. Então, no ano 27, que é o ano 3787, quando foi que aconteceu Pêssar? Bom, o 14º dia, que é o dia da preparação de Pêssar, que ao entardecer se, se sacrifica o cordeiro de Pêssar, aconteceu numa quarta-feira numa quarta-feira tá? Que é a quinta-feira, tá? Deixar bem claro, porque a quarta-feira ela começa no dia 13 depois do pôr do sol. A quarta-feira começa aqui, ó. E a quarta-feira termina aqui ao pôr do sol, tá bom? Então, o seder de peça, a refeição de peça, o momento que inicia, como vocês celebraram comigo semana passada? No momento da refeição de peça, já era quinta-feira, tá? Quinta-feira. E quinta-feira é o feriado de peça, que vai até o pôr do sol da quinta-feira. É, é, a gente está trabalhando com dois calendários, né, gente? O gregoriano e o, e o calendário judaico. Então você tem que entender que o, o dia sempre inicia ao pôr do sol e termina o pôr do sol, não à meia-noite. Então, o feriado de Pêssar iniciou depois do pôr do sol da quarta-feira e foi até o pôr do sol da quinta. Entenderam? Então. Podemos cravar então que o dia da morte de Yeshua aconteceu? É, ele foi ele foi preso durante o, o após o, o, a celebração de peça e ficou preso e foi executado durante a quinta-feira? Ou ele foi executado? Ele foi preso na verdade? É, no 13 terceiro dia e foi executado ao entardecer aqui da Everi peça do entardecer de Pessar. Bom, para sabermos exatamente isso, nós temos, gente, que investigar, nós temos que investigar exatamente, exatamente os quatro evangelhos. E é o que nós vamos fazer a partir de agora, tá? Já sabemos o ano, já sabemos o período, já sabemos a semana. Sem dúvida foi durante essa semana aqui, ó. Só precisamos... Sem dúvida foi durante essa semana aqui. Aqui, ó. Mas a pergunta é, qual, dia? qual o dia? Foi das, qual o dia aconteceu exatamente a sua morte? Essa é a resposta mais difícil. Então vamos investigar? Vamos. Vamos começar a investigação agora e terminar à tarde porque não vai dar tempo a gente ver tudo, tá? Então vamos ver agora. Vamos ver agora a seguinte informação. Celebração da peça. O que os quatro evangelhos informam sobre a celebração de peça O que eles dizem sobre ela? O que eles informam sobre ela? O que é que está registrado sobre essa celebração? Yeshua celebrou com seus Talmudim, com os seus discípulos. Ele fez a celebração. Ele participou com seus talmidinhos. O que é que ensina os evangelhos? O que é que relata os evangelhos, melhor dizendo? O que é que relata os evangelhos? Tá? Então vamos lá, gente. Um faro de detetives que vocês têm. E eu quero pedir a vocês mais uma vez. A partir de agora, é, deixe um pouco de lado tudo aquilo que você já tem é, dentro de si como verdade. E, como um detetive profissional, atente-se às provas e aos fatos. Vamos nos atentar aos fatos, ao que realmente aconteceu, ao que realmente foi relatado. Vamos ouvir os quatro agora. Vamos colocar numa sala os quatro agora e vamos dar vez e voz para cada um deles. Falarem sobre o mesmo tema, sobre o mesmo momento, sobre o mesmo relato. Vamos ouvi-los atentamente, não vamos criticá-los antes, não. calma, vamos ouvi-los, anotar o que cada um falou, né? Para depois nós chegarmos a um consenso. Lembrando, são duas testemunhas oculares e, e dois que não foram não foram oculares mas que receberam informações não sabemos de quem mas possivelmente ouviram, ouviram muitas pessoas talvez até pessoas que participaram do evento então vamos começar por Matitiarro eu vou utilizar a ordem que está nos Evangelhos eu vou utilizar a ordem que está nos Evangelhos Matitiah, Marcos, Lucas e Yohanan. Não necessariamente a ordem que foram escritos, mas a ordem que está nos evangelhos, tá? Mas vou dar chance e vez a cada um deles sobre o tema. Nenhum vai poder fugir do tema. Então, eles só vão falar o que eu quero saber. Eu quero saber sobre Pessah. Me contem sobre a celebração de Pessah. Vamos começar com Matitiah. Vai lá, Matityahu. Sua vez agora. A vai dizer o seguinte: Veli'fnei, olha só, olha os detalhes, viu? Veli'fnei, harishon lechag ha E antes do primeiro dia da festa das matzot, da festa dos pães sem fermento, vamos, vamos grifar isso aqui que é importante antes do primeiro dia para a festa de matzot, dos pães sem fermento. Essa é uma informação muito valiosa. Matitiah Crava, que aconteceu um dia antes da festa das Quando é que a festa das matzot se inicia? Gente, a festa de matzot inicia junto com a festa de Pessach, não há diferença. Ah, acontece um dia depois? Não, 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 negativo. A festa de matzot começa, a festa de matzot é simplesmente comer matzot. E você começa a comer matzot na na noite de pêssego E termina de comer matzot no sétimo dia de pêssego Não existe diferença não, isso é um equívoco. É uma, é, uma, é uma adição de uma coisa que não existe. A Torá ensina que é exatamente no primeiro dia da peça, que é exatamente ao entardecer do 14 dia, iniciando o 15o. E termina no entardecer do 21 º dia, que é exatamente o dia de hoje, do, do primeiro mês. Ao entardecer. Então ainda não terminou. Estamos vivenciando ainda Mati Sota. fala que é um dia antes. Chegaram os discípulos. Baú, Haltalmidim. Lifnei e Yeshua. Diante de Yeshua. Lemor. Dizendo. O que, que eles disseram? Deixa eu apagar aqui para poder ler. né? Eifo. Tirse em for onde deseja onde deseja que na rim que preparemos lerra para ti le rol et ra onde desejas que preparemos para ti para comeres a pessar eu já expliquei para vocês durante o estudo de pesar semana semana passada né semana retrasada que quando se fala comer a Pessah, está falando do cordeiro gente comer Pessah não é comer a matzote comer matzote é comer matzote é a festa de matzote a festa de matzote é comer a matzote e qual é a festa de pesar Comer o cordeiro, comer o cordeiro, comer as ervas amargas, comer, é, a, é, e, e aí vem as Matzot a festa de Matzot junto, elas são juntas, tanto que algum dos evangelistas aí vai dizer que a festa de peça é a festa de Matzot é, é, é a mesma coisa, é o mesmo período, mas quando fala comer a peça, é comer o cordeiro, tá bom? Onde queres? Onde desejas que preparemos para ti comeres a peça? Aí vem o verso, isso um dia antes da festa. Aí vem o verso 18. Ok. Vaiomer lehu. Vai e disse: "Lehu, vão a irá a cidade" Lifeloni, Lifeloni Almoni, essa é uma palavra muito interessante porque Almoni é uma pessoa anônima. Em hebraico, Almoni é anônimo. Almoni, anônimo. Uma pessoa anônima. É verdade. Lifeloni, um certo Almoni, anônimo. Um certo anônimo. É isso que quer dizer o pé da letra. Os tradutores colocam um certo homem, eu coloquei aqui um certo homem para você entender melhor. Ve tem. e digam-lo para ele, co amar rabeno. Assim diz o nosso rabi, o nosso rabino, o nosso mestre. É, rabino, quando eu falo rabino, gente, não não confunda com o que é um rabino hoje, tá? São. São completamente diferentes o que era no primeiro século e o que é hoje. São situações diferentes, tá? Mestre. Nosso mestre, Ren, assim diz nosso mestre. Re Ti Baá. Ba'a. O meu tempo está chegando. Baá, está vindo, está entrando, está chegando. Está próximo, mais próximo é a palavra carove. Então, se quisesse falar próximo, falava carove, como está no livro de Apocalipse. Aqui é baá, está chegando, está vindo, está vindo, está chegando. Meu tempo está chegando, está vindo. Ve rineni, olha só, ve rineni, o que é rineni? Rineni. Mosé, Mosé. Rineni. Abraham, Abraham. Rineni. Iacov, Iakov. Hineni. Rineni quer dizer: Estou aqui, estou pronto. Estou pronto. Pode falar, estou pronto. A viagem, é, meu senhor, os cavalos já estão todos prontos. Selados. Rineni estou pronto, rineni quer dizer, estou pronto, estou aqui, estou disponível, pode falar, pode dizer, pode mandar, ve la rog, et, hag, peça e estou pronto, para celebrar, a peça, intalmidae, Terra com os meus discípulos na tua casa. Eu estou pronto para celebrar a peça. Mas que estranho, eu estou pronto para celebrar a peça. Como assim estou pronto para celebrar a peça? Parece uma expressão como essa que só aparece em Matitáro. Parece que ele está fazendo isso antes do tempo, como o texto aqui em cima disse um dia antes. Parece, é o que dá a entender. Não estou dizendo que, mas uma expressão dessa estou pronto para celebrar a peça? Bom, todo mundo sabe que no período certo você tem que estar tá pronto, né? Mas quando se, di... quando se usa uma expressão como essa, dá a entender, dá a entender que ele estava acelerando as coisas. Dá a entender. Não estou dizendo que isso aconteceu, tá? Quem está dizendo é Matityahu. Sou eu, não. Verso 19. Vá, e fizeram Ratalmidim, os discípulos, Caasher conforme Tzvá ordenou Otam para eles e Vai a rino e prepararam E passar a pesar, a pesar, e prepararam a pesar. Ou seja, prepararam o cordeiro, gente. Prepararam o cordeiro. Tá tudo pronto. E dá a entender por Mati porque ele é uma sequência, tá vendo? É no mesmo momento, no mesmo dia. Quando chega no verso 20, ele diz: "Vai rir e aconteceu Baerev no entardecer." Ele aqui não diz Baerev Pesar. É muito importante. Porque se ele dissesse Baerev Pesar, ele estava dizendo o que aconteceu no, no Erev Pesar, que é exatamente o entardecer do Seder. Que aconteceu para nós semana passada, após o pôr do sol do sábado. Lembra que celebramos em família? Pronto. Aqui, Matityahu, muito importante, ele não fala Baerev Pesar. Ele diz Baerev no entardecer que pode ser entardecer de qualquer dia qualquer dia todos os dias existe a erev o que é a erev é a mistura entre entre o, o a luz e as trevas quando as trevas começam a tomar conta da luz começa a, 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 a ir vencendo a luz a, a, a tendo mais espaço que a luz a, as trevas começam a a adentrar no ambiente. É a mistura. Aí vai chegar um determinado momento que as trevas tomarão conta, que a escuridão tomará conta. É o início do dia. Baerev, baerev de quando? Gente, é muito simples. Pelo que Matityahu está falando, ele está dizendo que é na Erev antes do primeiro dia de Matzot Entenderam? É nesse mesmo dia aqui. Faltava um dia ainda para Mati Quando chegou no entardecer, o que é que aconteceu? Vayeshev se assentou. Bi mesbo bi mesbo Mesbo vem da palavra Massav. Massav vem de Saviv, e que quer dizer círculo, redondo. Dá a volta de forma circular, circundar, essa palavra massive ela é um tipo de uma mesa, que em hebraico é churran, e essa palavra poderia aparecer aqui, churr. Mas quando fala churram, uma mesa, pode ser qualquer tipo de mesa. Quando ele diz Messibo,. Ele está falando de uma mesa redonda. Ele está falando de uma mesa circular. Isso quer dizer que todos os talmidim, todos os discípulos... E não é só Matitiarro que vai usar isso, tá? Isso quer dizer que todos os, os talmidim, os discípulos, estavam em círculo. Todos estavam em círculo, tá? De forma, sabe, igual uma roda de índio. <laughs> sabe aquela rodinha de índio? Sabe a rodinha de índio? Entendeu pronto, ok? Pronto. E não é só o Matitial que vai dizer isso, não, viu, gente? Outro também, outro, não me lembro quem exatamente, vai dizer a mesma coisa. Daqui a pouco a gente vê. Agora vem Marcos. Deixa eu Deixa eu só só organizar aqui o Marcos. Só um segundinho, gente. Espera aí. O Marcos, o que aconteceu com o Marcos aqui? Deixa eu para dar para ser uma coisa justa com todos os participantes, os quatro participantes, né? Viu, Marcos? Você vai ter sua, sua vez. Calma, você vai ter sua vez. Tenha paciência. Você vai ter sua vez e vai ter sua vez igual, igual, tá? Igual a material. Então, deixa eu organizar aqui. Eu acabei me passando nisso aqui, gente, me perdoem. E o texto dele ficou. Tem tá estar configurado. Aí quando eu ap aparecer a minha imagem, quando aparecer a minha imagem, é, vai acabar cobrindo o texto de Marcos e você você vai dizer, mais. Eu, eu queria ver o texto do Marcos, né? Igual que eu vi de Mati Arro. Para ser uma coisa justa, né? Então eu estou fazendo aqui para vocês, tá? É rapidinho. 15. Aqui, aqui ficou no, no 15. Aqui agora... 16, né? Ótimo. Pronto. 16 e 17. Beleza. E o do Lucas? Então, o Lucas também aconteceu a mesma coisa. Então já vou deixar o do Lucas pronto também. Aqui já é o 10. Tá tudo prontinho já, só falta, falta organizar aqui o... os textos.

tá perfeito. e o também não tá pronto não, mas é rápido. pronto. ok. dois. agora vem o três Pronto. O 4, 5, 6 já está certo. O 7, 8, 9 já está certo. Ótimo. Ótimo. E ótimo. Pronto. Ótimo. Vamos lá. Marcos. Vamos para Marcos. Já vimos o Matitiarro, né? Agora vamos para Marcos. Assim como eu falei ontem à noite, gente, assim como eu falei ontem à noite para vocês, é, todo esse material, tanto de hoje como de ontem à noite, estarão disponíveis para vocês no grupo do Telegram da Teixová Total. O link está está no, em todas as descrições do vídeo, de forma gratuita, tá? Em PDF. Vamos ver Marcos agora. O que é que Marcos tem a falar? Vamos lá. Aqui nós já temos uma informação diferente. Marcos traz uma informação diferente de Matityahu. Então já há um conflito entre as duas informações. Marcos vai dizer o seguinte. Vai rir e aconteceu Barichon lechag ha e aconteceu no primeiro dia da festa de Matiçote. O que é que Matityahu disse? Um dia antes da festa. Matitiarro fala que foi um dia antes de Matiçote. Marcos diz, não, foi no primeiro dia de Matiçote. Há diferença de um dia de um para o outro. E, e Marcos ainda diz, Le Moed, pelo período... Pelo encontro marcado, Moed quer dizer é, um tempo marcado. Por isso que tem o, o, a expressão Ohel Moed, a tenda do encontro. O, e o Eterno chama as suas festas várias vezes na escritura de Moedim. Moedim, o plural de Moed. Moed quer dizer um encontro marcado. Então o Eterno chama as suas festas de encontros marcados e o um encontro marcado tem o dia exato para acontecer o momento exato de acontecer é, Marcos ele diz que foi no primeiro dia da festa das Matsso pelo encontro marcado no momento certo no momento certo de quê? de zevar de abater de sacrificar rapeçar então eu disse para vocês e repito: quando fala da pesar, tá falando do cordeiro. Quando fala comer, a pesar, está falando comer o cordeiro. Quando fala sacrificar, a pesar, está falando sacrificar o cordeiro. Entenderam? Por isso que Shaul Rachaliar, o apóstolo Paulo, ele chama Yeshua a nossa pesar, o nosso cordeiro de pesar. Ok? Marcos diz que foi no momento do primeiro dia das matzot no momento de sacrificar a peça, Vaiomeru disseram Elave para ele, Talmidav, os seus discípulos. A mesma coisa, a mesma, é, a mesma fala que aparece em Matityahu, Gente, a mesma fala. Eifo onde titze ki neler le harim lecha Etra et ha peça. onde queres que iremos, com a diferença de algumas palavras, acrescentando algumas palavras, mas é a mesma coisa, onde queres que iremos preparar para ti, para comeres, a peça? Então, Marcos e Matitiarro estão tratando do mesmo momento. Marcos e Matitiarro estão narrando a, o mesmo evento. Só que, Tiarro ele diz que isso aconteceu um dia antes das, da festa das matizotas. Marcos diz, não, aconteceu no dia da festa das matizotas, no momento de sacrificar o cordeiro. Foi nesse momento que perguntamos para ele, aonde vamos preparar? Aí vem o verso 13. Por isso que é chamado o dia da preparação. Essa preparação, ela é feita, ela é realizada até antes do entardecer. Tem que se preparar até antes do entardecer, porque no entardecer você tem que celebrar a festa. Então, verso 13. Vai e enviou. Aqui é, diferente, é um pouco, não é que é diferente de material. É que Matityahu ele não dá essa informação. Que ele enviou Shnaim, Talmidav, dois dos discípulos. E outro evangelista também vai dizer que ele realmente enviou dois. E ainda vai citar o nome deles: Shimon Kefa e Yohanan. Mas. Matityahu, ele não fala quantos foram. Ele fala que que, envi, que ele enviou discípulos, plural. Então tá certo. Ele só não deu o detalhe. Agora, o que é que há de confronto entre Marcos e Matityahu? Marcos, ele identifica o dia, o dia exato das identifica um dia antes. Então, já temos um conflito entre as versões. Temos um conflito entre as versões, ok? Isso é bom! Isso é bom! Isso é maravilhoso! Porque isso mostra a autenticidade desses relatos. Se todos os relatos fossem exatamente iguais, qualquer arqueólogo iria dizer: Isso é uma cópia. Um fez e todos os outros copiaram. Se juntaram numa sala e disseram: Vamos fazer aqui um relato sobre isso. E vamos fazer igual, igualzinho, para ninguém ter dúvida. Seria uma cópia, uma farsa. Esses, essas discrepâncias provam exatamente que a história aconteceu. Eu não estou falando só sobre a história de Yeshua. Estou falando sobre qualquer tipo de história narrada da face da Terra. Se você tem relatos diferentes de uma mesma história, isso autentica uma história. Mas se você tem o mesmo relato, dez pessoas falarem a mesma coisa, isso é uma ação combinada entre eles, uma versão combinada. Qualquer investigador diz isso, tá? Em um acidente, se houver um acidente, vamos dizer, um carro atropelou uma pessoa. Então, se você pegar várias pessoas que estavam ali e levarem de forma separada para dar depoimentos é impossível que as versões sejam iguais. Porque vai ter um que vai dizer o seguinte: Olha, o carro vinha em alta velocidade e atropelou a pessoa, atropelou, atropelou a moça. O outro vai dizer: Olha, na verdade foram dois carros. Um passou primeiro e a moça ficou com medo e voltou. E aí, vem o outro carro atrás que achou que a moça já tinha atravessado e pegou ela. O outro disse que foi um carro, o outro já disse que foram dois. O outro vai dizer o seguinte: olha, na verdade foram dois carros mesmo, mas o, o seguinte: o, o primeiro carro passou no sinal vermelho, quando a moça estava para atravessar. Quando a moça voltou com medo, o sinal abriu e o carro de trás não estava percebendo e passou e pegou a moça. Você vê, olha quantas versões do mesmo fato. Então qualquer investigador vai dizer: esse fato aconteceu. Esse fato aconteceu. Daí vamos investigar o que realmente aconteceu. Mas nenhum dos que estão relatando estão mentindo. É, é a forma como eles viram a hora o, o fato. É, tem coisa que você consegue captar, tem coisa que você não consegue. Assim também são os relatos, tá? São autênticos, gente. Extremamente autênticos. Extremamente autênticos. Vamos lá, gente. Vamos seguindo. Vamos seguindo aqui, tá? Lembrando que o. O calendário que eu mostrei a vocês no começo é exatamente o mesmo que era no primeiro século. Não há mudança alguma. E eu posso provar isso através dos relatos de Flávio Josefo, tá? Flávio Josefo faz algumas declarações sobre o calendário, é, a festa de Pessa um ano antes do cerco dos romanos a Jerusalém. Ele diz o dia exato que aconteceu Pessa e o dia exato que aconteceu Chavot. Gente, você pega o calendário que eu mostrei a vocês e coloca, dá exatamente o que ele disse. Então o calendário não houve alteração alguma. Está perfeito. tá? Mas vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos seguindo. Vamos deixar, vamos deixar os homens falar, né? Verso. Ainda no verso 13. Vai Omer Alehem. E disse para eles: Lehu ha irá, vão à cidade. O vagar ish nose kadmain aharav. Vão até as... isso, Matitiaro não fala. Isso Matitiarro não não diz. Matiasarro não cita esse evento que será citado por Lucas. Lucas e Marcos têm as versões muito parecidas. Matitiaro e Yohanan também. É interessante porque as duas testemunhas oculares têm uma versão do fato parecida, e as duas, é, as duas que os dois que não foram testemunhas oculares têm versões parecidas, que divergem dos outros dois. No verso 13, ele diz que, ele diz que era para seguir um homem que estava carregando um jarro de água na cabeça. Com certeza um servo, um escravo de alguém, porque quem carregava água na cabeça eram as mulheres, a não ser que você tivesse um escravo, um servo na sua casa e ele faria esse trabalho para você. Sigam ele, né? Aharav, siga ele. Verso 14. Uba petar e na abertura Asher e avô, e na abertura ou seja, na porta, né? Porque porta é Dalet. É petar, quer é dizer abrir. E na abertura, a avô que ele entrar, tomaru, dirão, cham, ali, el Baal. Para Baal. Não é Baal. Gente, canso de dizer isso. Não canso de dizer isso. Baal é uma palavra hebraica que significa marido ou dono. Marido ou dono. Tá? Baal. Quando esse ídolo foi criado, só existia o hebraico como língua. Então qualquer ídolo que foi criado e foi nomeado, o nome só pode ser em hebraico, né? Porque só existia essa língua, não, não havia ainda, não tinha tido ainda a, a confusão das línguas. Por isso que as, os primeiros nomes, as primeiras nações, todos têm nomes hebraicos. Por quê? Simples. Só existia uma língua que não era chamada hebraico. Não era chamada hebraico porque só era chamada língua, era a forma de falar. Que bom seria que tivéssemos até hoje essa mesma forma de falar. Mas, por consequência dos pecados da humanidade, as línguas foram divididas. A, a divisão das línguas foi uma consequência de pecados. A consequência de rebeldia. Consequência de desobediência. Tá? Essa não é a vontade do Eterno. Foi uma consequência que o ser humano colheu. Todos nós colhemos. tomiru sham el baal habait e dirão ali para o dono da casa ko assim diz o nosso mestre ay radar onde está o quarto ha'onim dos hóspedes li para mim ule le e para os meus discípulos Leholl para comermos, sham ali et a rapesar. Verru, e ele e Aree mostrará lachem para vocês aliá. Essa palavra é usada até hoje em Israel para é, a imigração daqueles que que são judeus que vivem em outros em outros países. É, Irem para Israel e passarem a viver em Israel. É chamada aliá. Aliá significa subida. Porque é o termo bíblico, quando se vai para a terra de Israel, se diz subir a Israel. O ponto mais alto. Não é o ponto mais alto do planeta. Em, na geografia, fisicamente falando. Mas está falando exatamente de uma forma metafórica. É o ponto mais alto da sua vida. né? Você conseguiu fazer a. O ponto mais alto. Você conseguiu vencer essa, essa barreira e, e saiu de onde estava, no mais baixo da montanha no, do mundo, e foi até o topo da montanha, ou seja, você conseguiu subir. Você conseguiu subir, a sua alma se elevou. Então, aliá é o, é o termo que é usado até hoje, quando se vai imigrar para Israel. aliá significa simplesmente algo no alto. Então, Yeshua está dizendo que ele vai mostrar para eles no alto. Gedolare sufá, uma grande parte superior, elevada, né? Que é na parte mais alta da casa. kesatot, ela está toda mobiliada, vá aruhar e pronta, bachol em tudo. lanu. E ali aprontarão, ali vocês aprontarão para nós. Ali preparem para nós a peça. Vai e saíram, Hatalmi, os discípulos, vai irá e foram e chegaram até a cidade. Vai Metseu Asher de Belahem. Vai a Rinu et Chegaram até a cidade e encontraram conforme exatamente como ele disse para eles. E disse: E falou com o, o dono da casa, né? E prepararam a peça, né? vai e prepararam e tapetaram a, peça, a peça. Vai rir e aconteceu Erev no entardecer, aqui Matityahu e, e Marcos estão com a mesma informação. Porém, Marcos está dizendo que aconteceu na Erev do dia da, da, das Matsot. Matityahu diz que aconteceu na Éreve um dia antes das Matsot. E chegou ali com os doze... Com os doze. Im Shneim Reassar. Com os doze. E chegou ali com os doze. Junto com os doze. Pronto. Esta, esta é a versão do querido Marcos. Marcos... Marcos, ele Marcos, ele ele traz a sua versão sobre a celebração de Peça. Matitiarro já teve a, a, o tempo dele. Matitiarro já trouxe o tempo dele. Marcos já teve o tempo dele e agora é a hora de Lucas. Vamos para Lucas. Vamos ver o que é que Lucas tem a dizer. Vamos continuar a nossa investigação. Lucas vai dizer o seguinte, presta atenção. Vai avô e chegou Ion Hag Então, Lucas tem a mesma informação de Marcos. O dia da festa das Matzot chegou. Então, material fala que foi um dia antes. Marcos fala que foi o dia da festa das Matzot. Lucas, a mesma coisa. Ru Ion zevar rapeça, ele é o dia do sacrifício da peça. Vai e enviou et petrus ve et johanã lemor, dizendo: Le ru ha rinu la lanu le errol E Enviou ao quefa e a johanã, então. Tanto Marcos como Lucas fala que Yeshua enviou dois dos discípulos. Marcos não fala quem foram. Lucas diz: os discípulos foi o, o, o Shimon e o Yohanan. E foram eles que foram até o local, e foram eles que prepararam para comerem da peça. Isso aconteceu no dia, no primeiro dia das Matsotas. Isso, tanto Marcos. Tanto Marcos como Lucas afirmam claramente aqui, não há dúvida do que eles estão dizendo, que Yeshua e os seus discípulos celebraram no tempo certo, no tempo do sacrifício da peça que é o primeiro dia do Pêssar, o primeiro dia das Mateus. Eles celebraram com seus discípulos no entardecer, junto com todo o povo de Israel, porque foi no mesmo período, no mesmo tempo. Eles celebraram juntos, peça comeram da peça juntos. Mati e diz que foi um dia antes. A história de, de Lucas, eu vou ouvir, mas ao, ao que parece, é idêntica à de Marcos, Veja só. Vai Omeru e disseram: Elave para ele, em que ne le ha rim e disse para ele onde desejas pois que preparemos a onde, onde desejas pois que iremos para preparar para preparar a peça Vai vaiomer e disse a para eles hine keboahem hairá ufagabahem mesmo relato de até as palavras são iguais a Marcos. Ish no se cadmaim. Lehu Aharav Et Habait vou chamar. Vejam. Inê, vejam. Observem. presta atenção, viu, vocês dois. Tem um aí que é meio cabeça dura. Kefa. Cabeça dura, igual a pedra. Vejam. Conforme entrarem na cidade, que boa rem! Conforme vocês entrarem, irá na cidade. Encontrarás um homem carregando um jarro de água. Isso vai ser fácil, vocês identificarem. que a cidade tem milhares de pessoas, mas dificilmente você vai ver um homem carregando água na cabeça. Quem faz isso é mulher. A não ser que seja um servo. E como as pessoas tinham. e Como pouquíssimas pessoas tinham servos, tinham escravos na época, então vai ser é fácil vocês identificarem. siga esse homem. e quando vocês o seguirem, entrem naquela casa, aonde ele, aonde ele entrar, você entra. vá a Martem e dirão El Baal Rabait para o dono da casa. co Amar Rabenu, assim diz nosso mestre. Aye Radar Raon Li. onde está o quarto dos hóspedes? Igual a, a, a Marcos, igual, igual, igual. Onde está o quarto dos hóspedes para mim, o e para os meus discípulos, le para comerem ali, et rapeçar, Onde está? Verru e ele. Iare la mostrará para vocês aliag igual, igual, igual a lu a Marcos ao que parece as mesmas pessoas que falou para Marcos essa história falou para Lucas porque é exatamente igual até os termos são iguais, gente. Ele mostrará para vocês aliague um, que um, satot. Uma parte superior elevada, pronto, imobiliado. Vexame, e ali, Tahino Lanu. E ali prepararão para nós. Vai ru e Indo, vai imceu e encontraram a de Bela conforme disse para eles, vai Rino e prepararam a pesach a pesach verso 14 v kachere higia e conforme a hora a moed do encontro vaichev b Messibo. mesma coisa de marcos e conforme, mesma coisa de matitiarro melhor dizendo mesma coisa de matitiarro a mesa redonda se assentou na, na mesa redonda nem assar ele e os seus doze e somente Lucas utiliza essa expressão rachilirim os emissários apóstolos hein? emissários chilirim aqueles que são enviados Shelar enviar os emissários, e tô com ele verso 15. Eu vou ler o verso 15 de Lucas porque faz parte do mesmo contexto. Tá? Se Lucas falou mais do que os outros, eu não posso fazer nada. Tem que eu tenho que seguir o, o, o tema. Se Marcos falou menos, Marcos, você teve seu tempo. Você falou só isso porque quis é a Mesma coisa. Só não pode fugir do tema aqui. Verso 15. Vai Homer e disse a lei para eles. Aqui tem uma expressão. É muito interessante essa expressão que tem aqui, tá, gente? Porque ela só aparece na escritura uma vez. Essa, essa expressão, ela é, ela é inclusive um. Eu pesquisei ela bastante. E ela é um tema. Quando você pesquisa em hebraico, né? Você pesquisa em hebraico e você vê que tem, é um tema de muitas discussões dos sábios em relação a essa expressão dita, outra expressão dita por Lavan. Lavan. Labão. E essa, essa é uma expressão dita por ele. Está em. Berechit. Deixa eu ver se é capítulo 31. Gênesis, capítulo 31. 31 31 verso É. 31 verso 30. É Lavan é. que usa essa expressão. Nirsof nirsafti nirsof Nirsafti. A diferença é que é, ele utiliza no aramaico NIRSAFTA com o som de A no final. E essa expressão é a primeira palavra é exatamente igual à segunda. Exatamente. Só que a segunda está flexionada. Tá vendo? A primeira palavra, Num-Kaf, Samer IP, é a mesma coisa, ó. Num, kaf, Samer e E aqui está flexionado. Quando isso acontece no hebraico, a repetição da palavra significa, é uma ênfase maior ao que a palavra significa. E o que é que significa nirsof? Nirsof significa anseiar, desejar. E se você se você repete essa palavra como fez Lavan, você, você dá ênfase a ela. Então, isso quer dizer desejar intensamente. Desejar muito intensamente. Entenderam? Ansear é, é uma. É, você anseiar por algo. Essa é a melhor tradução, anseiar. Eu coloquei desejar para ficar mais fácil. Posso ser que alguns não, não saibam o que significa anseiar. Então vamos lá. Então eu, eu procuro nas traduções utilizar palavras mais fáceis, que tenham um entendimento melhor das pessoas. Então, Lucas ele revela algo que nenhum dos, nenhum dos outros três fala. E essa frase de Lucas é um detalhe importante nir nirsafti le errol. A peça, hazé e mahem. Eu anseiei, eu desejei intensamente comer esta peça com vocês. Terem antes. Te uné nafshi antes de afligir a minha alma. Está falando exatamente da sua morte. Então, o, o que Lucas está falando aqui. A gente pode. É, pode ser, inclusive, Lucas, essa, isso que você falou. Pode ser, inclusive, uma pequena contradição nas informações de tempo que você deu. Porque, ao que parece. Ao que parece o texto, pelo menos a gente. Não estou dizendo que essa é a verdadeira interpretação, mas pode ser interpretada de várias formas. Essa forma que Yeshua traz aqui. Mas Lucas não participou dessa refeição. Lucas não participou desse momento. Lucas ouviu alguém falar e colocou no, o, o que a, a pessoa disse para ele. Seja quem for que disse para ele. Ninguém sabe quem disse. Mas pelo que eu vejo aqui, Lucas, ao que parece. Essa forma de Yeshua falar aqui dá a entender que Ele desejou tanto comer essa peça com eles antes da morte dele que chegou ao ponto, inclusive, e aí, ao que parece, Matitiaro é, dá uma informação: né? um dia antes, Ele desejou tanto comer com eles essa peça que chegou para o, o, aquele dono da casa e disse, eu já estou pronto para comer a peça. E aí, onde é, que eu, onde é o, o, o local que você pode ceder para a gente? Então, essa esse detalhe do verso 15 de Lucas, dá a entender, dá a entender que ele desejou tanto celebrar que ele não queria ficar sem celebrar essa peça com eles. E o que é que ele fez? Celebrou um diante. É isso? Bom, não estou afirmando, eu só estou clareando para vocês algumas coisas, tá? Ou possa ser que o texto de Lucas diga o seguinte. Olha, eu desejei tanto, tanto, tanto celebrar essa peça com vocês que eu não poderia deixar de celebrá-la. Então estamos aqui celebrando. Porque logo, logo a minha alma será afligida. Entendeu? Então, Existem vários ângulos. Nós temos que continuar investigando, mas é, é estranho, é um pouco estranho. É. Tem duas vertentes aí, né? verso 16, eu também vou ler, viu, Lucas? Que ani omer, pois eu digo rem para vocês, que lo hal, é, eu digo para vocês que não comerei mimeno dela, ad moed, até o encontro marcado, ha orlo, para comê-lo, be malhut a Elohim até o encontro marcado de comê-la bamalhut no reino de Elohim. Então, olha só. Não comerei dela até que este encontro marcado de comer a peça, aconteça no reino de Elohim. Isso quer dizer então que ele fez antes com seus palmieri? Porque ele não queria deixar de celebrar aquela peça com eles para que eles tivessem o um significado pleno dela. Bom, Lucas, com seu relato diferente para o diferente do relato de Marcos, Lucas deixou um pouco em dúvida o que ele mesmo relatou no começo. Ele deixou isso em aberto. Ele não. Ele não. Ele deixou o fio. Des, é, como é que fala? Escapado? Ele deixou o fio escapado. Marcos não. Marcos pegou a fita isolante. Quem é eletricista, né? Pegou a fita isolante e fechou tudo. Marcos deixou certinho o, o, o relato dele. Ele disse que aconteceu no dia de Peça, no momento do encontro marcado, no momento da, da de executar o de... Sacrificar o cordeiro, tudo certinho. Mas aí Lucas, ele ele dá voz a Yeshua, algo que Marcos não fez. Ele dá voz a Yeshua, e o que Yeshua fala é, parece contradizer a informação de Lucas. Parece. Não estou dizendo que está. Gente, só falta um que é Johanã à tarde a gente vai continuar porque existe uma segunda rodada de investigação que é exatamente os detalhes sobre a morte cada um vai falar também então vamos ver o relato de johanan o quarto e um detalhe importante é o seguinte, um detalhe importante é o seguinte, eu volto a lembrar a vocês. Yohanan e Matitiarro, eles participaram. São testemunhas oculares, eles têm um peso muito grande. O Marcos e o Lucas não, eles não participaram. Não estou desmerecendo o relato deles. Porque eles podem afirmar, eu peguei informação de quem participou. Não vou dar o nome da fonte, mas eu, eu peguei informação fidedigna é de quem participou. Tudo bem. Mas eu, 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 eu digo a vocês: quem participou, o peso é muito grande gente, do relato. Então, estamos é, estamos ansiosos para saber o que é que o Renan vai dizer, né? O que é que Yohanan vai dizer? Yohanan vai dizer exatamente o que Lucas disse, o que Marcos disse, o que Mati Tiarro disse. Yohanan, sua vez. Vamos lá. Pode falar? Pode falar, fica à vontade. Vai rir e aconteceu. Olha só. Olha só. Lifnei Haddad a peça o mesmo relato, o mesmo relato de Matitiarro. E aconteceu, lifinei, essa palavra é muito importante. Antes da festa de peça. Repito. Antes da festa de peça. Marcos e Lucas, no dia da festa de Peça. Matitiarro e Ohanã, antes da festa de Peça. Vaiedá e Yeshua, conhecia, sabia Yeshua, que basmou, que chegou o seu tempo, Zimô. Zimano, perdão, Zimano, Zman, Zman quer dizer tempo, Zman. Que chegou o seu tempo. La alot min haaretz el haav, de subir da terra para Haav, para o pai. Ve it bekhirav asher ahev Baaret. baaretz, me asken a ad acharit. Essa, essa é um, esse é um relato muito bonito de de Yohanan. E ele amou o seu povo que estava na terra. Ele os amou ad acharit até o fim, até o final. Ele amou o seu povo que estava na terra. Ele não fala, ele amou os seus discípulos, não, ele amou o seu povo, o seu povo é todo o povo de Israel, tá? Todo o povo, isso é um relato muito bonito de Yoranã, lindíssimo relato, um relato maravilhoso, que muitas vezes passa despercebido das pessoas. Ele não está dizendo, ele amou os seus discípulos, ele amou os seus parentes, os seus familiares, não, ele amou o seu povo. O seu povo que estava na terra. Em outra. Em outra. Em outro texto, ele diz que veio para as ovelhas perdidas da casa de Israel. Isso é uma informação muito, muito bonita. E essa informação. Eu gostaria que chegasse ao coração de todos os judeus. Ele amou seu povo até o fim. Bom. Verso 2. Johanã, eu sou. Eu tenho que ser parcial aqui, tá? Eu estou dando ênfase ao seu texto, mas não estou é, dando ênfase ao que você falou que é bonito. Mas eu tenho que ser parcial. Vamos lá, diga aí. Gente, Yohanan vai trazer aqui um relato. Que vai ser diferente de todos os relatos até agora expostos. Eu diria até diferente do relato de material E o trará uma outra visão de tudo o que aconteceu. Tudo o que aconteceu. Porque, apesar de Matithiau dizer que, aconteci, que aconteceu um dia antes de Pêssar, Matithiau afirma que o que eles fizeram foi o jantar de Pêssar. Matithiau afirma que eles prepararam a Pêssar. Matithiau afirma que eles comeram a Pêssar. Só que Yoranã vai trazer uma outra coisa completamente diferente. É próximo a Pêssar, não é Pêssar ainda. Yoranã diz presta atenção, acharei depois, depois, se um seudat hamitzvah, olha que interessantíssimo isso aqui, somente no hebraico, para você ver esse detalhe aqui, ó. que interessante, acharei se um seudat hamitzvah, o que é isso? que significa, ele é o único que fala disso e isso é bem interessante, viu deixa eu abrir esse parênteses para explicar o que é isso o que é um siun um seudat hum. é um jantar de formatura um jantar de formatura a do mandamento Explica exatamente o que, que é isso. A janta, o jantar de finalização do mandamento. O jantar de, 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 de... Gente, isso é muito bonito. Yohanan já falou uma coisa muito bonita no começo. Yohanan... Yohanan já falou uma coisa muito linda no começo, no verso 1. E agora ele traz uma outra informação... Um, um, Traz uma outra informação aqui. Que é também. Gente, é, para mim é sensacional. para mim é uma das coisas mais bonitas que eu já li. Porque esse jantar é o seguinte. Você é um mestre, né? Um paruche isso, é, isso aqui é de fariseu, tá, gente? Isso é uma prática farisaica. Uma prática totalmente farisaica. Você é um parucho, um fariseu. Você tem, você você estudou, você já tem pelo menos 30 anos e o que você estudou da Torá, você pratica e dessa forma pode ensinar. E aí você começa a ensinar e você começa a formar discípulos, alunos que se interessam em aprender contigo, aprender o quê? Aprender a Torá. E e aprender a Torá na prática. Você dá a teoria para eles, e de forma é, ininterrupta, você caminha com eles, você anda com eles, você, você é, leva eles para o mercado, leva eles para os lugares, para que, diante de várias situações que acontecem, na prática, aquilo que você ensinou, as pessoas, eles vão vendo e aprendendo. Você, diante de muitas situações, você traz parábolas, você traz comparações difíceis, que eles vão ter que analisar e dizer o que é que eles entenderam. Quando não entendem, eles perguntam, você explica, e aí eles vão crescendo. Então, isso é exatamente a vida de discípulos, de alunos, com os mestres no primeiro século. Chega um determinado momento, seja pelo fato de você ter que partir e ir para outro lugar, para uma outra terra, para uma outra cidade, para um, um outro país. Seja por um motivo é, que você não tem mais condições de continuar com eles, você então os reúne, chega para eles e diz: Olha, terminei com vocês. Eu não tenho mais nada para ensinar para vocês, eu não tenho mais tempo para ensinar para vocês, por algum motivo. E eu quero é, celebrar esse momento, o momento que estivemos juntos, com o jantar. E aí faz um jantar. Um jantar que marca a formatura daquele grupo. Parece muito com uma formatura de universidade, tá? Parece muito com a formatura de uma. Sabe a formatura? Quem já se formou aí em, em. Quem se graduou, né? Assim que chama, né? Você lembra que na, na, geralmente nas formaturas, o que é que acontece? Apare, aparece. Tem um momento de... De apresentação da, das pessoas que se formaram, as pessoas dão os seus relatos e depois tem um jantar que marca aquela formatura. Né? Assim eu já participei de algumas formaturas e é mais ou menos assim. Então, no primeiro século, acontecia a mesma coisa. Qual a razão pela qual Yeshua faria isso com os discípulos? Já foi dito aqui no verso 1, ele sabia que a sua hora havia chegado. Ele Sabia que o seu momento, e isso não é compartilhado só por Yohanan, todos os outros compartilham a mesma coisa. Ele sabia e dizia que a sua hora chegou, ele sabia que era aquele momento, ele sabia que aconteceria com ele, ele sabia o tipo de morte que ele teria, ele sabia inclusive quando ele voltaria à vida. Era um alento, né? Saber que ia voltar a vida. Mas passar por tudo isso é um, é um momento terrível. Isso não... É... Sem... Sem chance de, de, de compreender na pele o que é isso, gente. A angústia que é. Saber que o... o saber a conclusão. Beleza, mas... Saber que... Toda a dor que você vai passar, toda a angústia que você vai passar, é algo terrível. É como uma mulher que vai ter um filho. Ela sabe que quando tivesse filho vai ser muita alegria. Vai ter muito trabalho e tal, mas vai ser muita alegria, muita alegria. É uma coisa que toda mulher deseja, né? Pelo menos toda mulher normal deseja um dia ter um filho e tal. Mas no momento que ela está grávida, ela sabe que quando vai chegar a hora, gente, é... eu não queria estar tá na pele de uma mulher. Eu presenciei os dois nascimentos das minhas duas filhas. E eu olhava para minha esposa ali, próximo ao momento, ansiosa, tensa, é impossível não ficar. E eu falava, meu pai, eu não queria estar na pele dela. Eu não suportaria passar por um momento desse. É muita tensão. Por mais que você já teve um filho, você não é a mesma coisa. Você sente a mesma. Você sente. Entendeu? É como se você pedisse, eu queria que acelerasse o tempo e já o, o dia já chegasse, já eu, eu com a criança no colo, já pronto, tudo certo. Então, Johanan ele diz: ele já sabia que era o momento. Então havia um motivo pelo qual ele reuniria os discípulos para finalizar. Ou seja, olha, meu tempo terminou, vocês têm que saber disso. E aí tem um jantar, um chamado Siun Seudat, Ramitzvá do Mandamento, onde num jantar como esse se ensina o último. Você tem durante o jantar o último ensino de todos. E é bem interessante. Qual foi o último, entre aspas, ensino desse jantar? Qual foi o último mandamento nesse jantar? Bom, só Yohanan ensina sobre isso, porque só Yohanan fala desse seudat, se um seudat é, hamitzvah. Se vocês, eu não vou colocar agora todo o, o texto, porque não é a, o objetivo aqui, mas se vocês se lembrarem, ele lavou... o pé de todos os discípulos e depois os enxugou. Lembra disso? Aí ele diz assim: vocês entenderam o que eu fiz? Eu sendo o mestre e vocês os alunos, eu lavei os pés de, os pés de vocês e os enxuguei. Se vocês entenderem isso, vocês devem praticar isso, a humildade. Ele ensinou para os discípulos a humildade. Esse foi o último, é simplesmente fantástico. Esse foi o a mitzvah, o mandamento desse seu um seu desse jantar de finalização. Então, Yohanan ele traz uma coisa. Bem diferente. Gente, e o tem umas bombas para soltar à tarde, viu? Bombas que são irreconciliáveis com Lucas e com Marcos. Irreconciliáveis. E Yohanan... o à tarde, à tarde, e o vai soltar uma bomba bem clara que de fato se torna um abismo entre um relato e o outro que você realmente vai ter que decidir de que lado você vai ficar. Vamos continuar lendo aqui. Para finalizar o, o, o texto do Yohanan, ele tem que falar todo, né? Diz aqui o texto. ver a Asher... Asher, Natan, HaSatan, Belev e Yehudah. E o... O Satã, o adversário... Em segui e em seguida... Que na, é, Natan, HaSatan, Belev e Yehudah. É, e isso aconteceu após o adversário ter colocado no coração de Yehudá, somente Yohanan faz a revelação do nome do, do pai de Yehudá. Ele não gostava de ser chamado Ben Shimon, viu? Ele não gostava de ser chamado de Ben Shimon, como todo e qualquer judeu era chamado... Pelo nome, Obar, que é aramaico, filho em aramaico, ou Ben, que é filho em hebraico, ele não gostava muito, escondia o nome do seu pai. Por algum motivo, não sei porquê, não sei, não sei, não sei. O Yehudá não gostava de ser chamado Yehudá Ben-Shimon, mas Yorhanã um dos um dos que um dos que foram mais pesados com o, o, o Yehudá, chega a chamá-lo de ladrão nenhum dos outros três fez isso ele diz ele era ladrão ele roubava e o diz isso é pesado e não só isso e ele revela aqui o único que faz isso o nome do pai dele ele não gostava de ser chamado o nome do pai ele gostava é, é, e o Judas e ou Judá se você quiser em português tinha que ser Judá não Judas né e no, no Tanar o, o, em português eles colocam Judá então aqui também tinha que ser Judá também se você quisesse né porque é a mesma escrita do o mesmo o mesmo nome do quarto filho do, do quarto filho de Iacov. Yehudá, Judá. Então, ele não gostava de ser chamado de Benjamim. Não, não, não. Ele gostava e ostentava. <laughs> ele ostentava esse título, Eu falei isso ontem à noite. Ele ostentava esse título, tá? Ishkiriot. Ele ostentava isso. Ele não gostava de ser chamado de Ben Shimon, não. Esquece isso aqui, que ele não. Todos os outros falavam dele assim: ó. Yehuda Ishiriote. Porque ele dizia, como é seu nome? Ele dizia. Manishma, como é seu nome? Ele dizia: Yehudah Ishriot. Eu sou Yehudah, o homem de dequiriote. Olha só. O homem de Quiriote gente, é uma cidade existe até hoje, próximo ao Mar Morto, faz parte de da tribo de Judá. Quiriote aparece no livro do profeta, é, na, no primeiro livro dos profetas, que é Yehoshua. Você vai ver a cidade de Qiriote, entre outros textos da escritura. Quiriote sempre existiu e existe até hoje. É uma cidade. E aqui é uma das provas e contestes da autenticidade. Da autenticidade, da, da língua autêntica desses acontecimentos. E a língua é o hebraico-aramaico, o sem dúvida alguma. Eles Era a língua que eles falavam. Os diálogos foram realizados nessa língua, tá? Tanto. Que fica claro que esta palavra aqui foi passada para o grego e, consequentemente, depois para outros idiomas e ficou Iscariotes. Isso é uma simplesmente uma aberração de um tradutor Iscariotes, que parece até que é o sobrenome do cidadão, mas na verdade não é. Deveria se ter traduzido, como eu falei ontem à noite, a palavra Ish. Ish não se translitera, se traduz. Se se transliterou é porque usou o hebraico como fonte para transliterar, entenderam? Porque Ish não é homem nem em grego, nem em português, nem em latim, nem somente em hebraico Ish é homem. Isso quer dizer que a fonte que foi utilizada para as outras traduções foi o hebraico. Que Ish é homem em hebraico. Então, Isquiro Iscariote. Tá, tá na cara, é óbvio que eles tiraram isso do original. Tá? E fizeram, é óbvio, traduziram. Tinha que traduzir, porque no, o mundo não tem uma língua só. Né? O mundo foi repartido em 70 línguas lá na Torre de Babel. E dessas 70 línguas, nós temos todos os dialetos existentes. É bom que traduz e continue traduzindo, sim. É ótimo. Quem, O, o que seria da humanidade se os textos bíblicos não fossem traduzidos e espalhados? É maravilhoso. <coughs> Isquiriote, tá vendo? Olha, ele Serviu para alguma coisa o, Ye, o Yehudá, ele serviu para isso aqui, gente. Isso aqui é maravilhoso. Foi bom ele ostentar esse nome, porque isso aqui acabou sendo uma pegadinha para os tradutores que é, é, simplesmente passaram essa, essa escrita aqui para os outros idiomas. O que fizeram, transliteraram. É um ó, é uma é claramente uma transliteração. Uma transliteração. O que é transliterar? É pegar um, um, de uma escrita a, a, a fonética e passar para outra escrita. Exemplo. Você está vendo aqui o nome Iexua. Está vendo? Eu quero transliterar esse nome. Como é que eu faço? Bom, eu vou transliterar para vocês aqui. Iexua. Ah, pronto, transliterei. Eu passei o de um idioma com a escrita diferente do seu e mantive a fonética. Tanto que você consegue falar exatamente o que está aqui nessa língua. Isso é transliterar. Às vezes a transliteração não é bem feita. Por quê? Porque você fala diferente do que o original está dizendo. Isso é uma transliteração mal feita. Não se pode julgar as pessoas que fizeram isso. Há 100, 200, 300 mil anos atrás, porque, sinceramente, as técnicas para isso é que nós temos hoje de acesso a outros idiomas, de tradutores, de tradutores eletrônicos, é uma coisa que não existia antes, gente. Então você não pode dizer que, os, que, que a pessoa adulterou o texto, não é bem assim. Também não seja é, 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 tão duro assim com os tradutores, tá? Eles não tinham técnicas, não, eles não tinham recursos, não tinham. Entendeu? Então não pode ser tão duro assim com os tradutores. Também as regras de transliteração antigas, elas não eram elas não eram bem definidas, tá? Muitos achavam que era melhor passar para, de uma língua para outra língua, manter todos os, os costumes da língua que está sendo traduzida para as pessoas entenderem melhor. Isso é uma aberração, é, mas é, era assim que se fazia antes. Então, muitos dos nomes dos Ketuvim e Natserim, eles foram é, mais, é, é, vamos dizer assim, eles, eles pegaram mais um caráter helenístico, porque quando se passou para o grego. É, um grego que iria ler, ele iria ficar mais ambientado com a história do que se trouxesse nomes muito. É, nomes diferentes do que eles estavam acostumados. Essas eram as técnicas que os tradutores antigamente usavam. Era a forma como eles pensavam que estava certo. Tá? Bom, vamos terminar, né, gente? Vamos lá. Ainda bem que tem a parte da tarde. Impossível finalizar. Impossível agora, nesse instante que estamos, nós é, pendermos para qualquer tipo de lado, porque está tudo indefinido aí. Existe, e existe muitas informações ainda para nós investigarmos. Não tem nada definido ainda aqui. O bom é que soubemos que Erudá era filho de Shimon. Isso é bom. O pai dele aqui apareceu. Verso 3, vai Yeshua, e Yeshua e conheceu Yeshua, sabia Yeshua, que Raav Natan et kol ve hu-me et Elohim yatsah ve-el Elohim yashuv. Yeshua estava ciente, conhecia, sabia de que o pai o havia colocado todas as coisas debaixo do seu poder, debaixo da, do seu controle, da sua autoridade. Ou seja, tudo o que estava acontecendo era, não era um desastre. Né? A, a morte do filho de tibério ali. A morte de Valério Kratos aqui. A estranha escolha de Tibério, do imperador Tibério, colocando uma pessoa totalmente desconhecida e despreparada como Pôncio Pilatos ali, um ano antes da morte de Yeshua. Os o esquema dos sacerdotes que vinha desde o século, desde o ano 15, ali, então, todas essas coisas somadas, os saduceus, os, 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 os escribas, ali, todas as coisas se somaram, não são coisas estranhas, tudo é o controle do eterno, tudo é a ordem do eterno, tudo é o plano do Todo-Poderoso, então, o que Yohanan está querendo dizer é isso. E ele estava voltando para Elohim. Então se levantou da mesa, tirou algumas peças de roupa, amarrou uma toalha em volta da cintura, a seguir colocou água em uma bacia. Veja, esse relato de Renan, não tem nada a ver com nenhum dos outros relatos que fizeram os, os quatro. Os outros três, nenhum deles falou sobre essa bacia, nenhum deles falou sobre lavar os pés, nenhum deles falou nada sobre isso. Ao que parece, Yohanan está contando sobre uma coisa e eles estão contando sobre outra. Porém, não dá para encaixar aqui em Yohanan, o relato deles, de, da peça, porque é exatamente isso. Yohanan também está com o Matityahu, diante da peça. Lifnei, lifnei a Hagmatzot diante da festa de Matzot, ou seja, antes da festa de Matzot. Foi o que disse no começo o capítulo 13 de Yohanan. O relato dele de lavar os pés que vai, eu vou terminar de ler aqui e, e explico e finalizo. Ele se aproximou de Shimon Kefa e disse: Que disse, que disse para ele, ata Adoni et Raglai? E tu, meu Senhor, lavarás os meus pés? Vai Yahan e Yeshua, e disse Yeshua, e, e respondeu Yeshua, vai homem, e disse, lá para ele. Eu gosto do Hebraico por isso, principalmente e, e, os relatos de Yohanan, Et acher anni oset bazer lote da ata akh taskil Você ainda não entende o que estou fazendo, porém com o tempo você entenderá. Depois você entenderá. Vai O elave e disse para ele eh lote você não, você não vai lavar os meus pés. <laughs> o Shimon é cabeça dura, né? Gente, isso é um, um, um jantar de finalização. Ele está ensinando o, o, o Shimon não queria. Shimon não, não aceitava aquilo. Ele achava um desrespeito. Isso era para os servos que estavam ali. E todos os discípulos se consideravam servos daquele que era o, o mestre. Se eu não lavar os teus pés, você não tem releque e Madi. Parte comigo. Você não tem a parte comigo. Você não tem o, o, o. Você não pertence a mim. Você não está junto comigo. Aí, Shimon Kef agora. Shimon Kefa é os extremos, né? Primeiro ele não quer lava, que lave os pés, agora ele quer que lave, mas não só os pés, ele quer que lave tudo. <laughs> não poderia. Então, Yeshua colocou um apelido nele: carinhoso, carinhoso, é carinhoso. Eles eram muito amigos, né? muito amigos. Eram amigos os dois, o Shimon e, e, e o Mestre. E aí ele colocou um apelido nele: cabeça dura. Rapaz, você é cabeça dura, velho. Você é cabeça dura. <laughs> Quefa! Quefa. Aí, aí de repente Shimon disse: Lava minha cabeça também, ou seja, eu sou cabeça dura, lava minha cabeça também, para eu passar a compreender as coisas. <laughs> Ai, meu pai. É engraçado, viu?